Meu filho, vamos fazer um vídeo aqui pra Dalvinha? Vamos, mamãe, vamos. Oi, Dalvinha! Como é que você tá? Dalvinha, traga a nininha, viu? Que meu tigre tá doido pra caçar, né, bebê de mamãe? É, eu tô que nem um tigre, uau! Cadê o bordão de papai? Pai! Filho, eu fiquei sabendo ali que Dalvinha tá vindo com Nininha, a filha dela, né? Foi, mamãe falou. Vou te dar umas dicas pra você pegar ali, viu? Vai, papai, conta, conta. A primeira coisa que você tem que fazer é dizer que tem uma ruma de mulher atrás de você. Mulher gosta de concorrência. E outra coisa, você tem que se desfazer dela. Se desfaça um pouco, que mulher gosta disso, quando acaba deixando ela de lado. E aí, meu tigre tá pronto pra caçar? Tá aqui, papai, o trigo tá pronto. Esse é o tigre que eu amo. Oi, Luiz. Eu sou Nininha, prazer. Todo mundo me chama de Lulu, viu? E outra, muita mulher atrás de mim, viu? É mesmo? E por quê, hein? Porque só eu sei onde é que vende Gloss, tudo na promoção, mulher do original, chapinha. Como é? Você tem que se desfazer dela, se desfaça um pouco. Essas toalhinhas tá horrível, tá pedreira, mulherzinha é toda quebrada. E esse cabelo, tá precisando da Babyliss, viu? Essas pontas velhas tudo dupla, aparece as pontas, mulher. E outra coisa, tu não se veste bem não, viu? Ridículo. Ridículo é tu, racha, que é todo empréia, quer ser caçada para um trigue. O que foi que aconteceu aí? Rapaz, eu não sei não, filho, do jeito que o senhor pediu. Primeiro eu disse que tinha uma ruma de mulher atrás de mim, e segundo, me desfiz dela. Só que não deu certo. Ai, meu Deus.